aqui, ó. Uhum. Ele vai crescendo, ele tá novo ainda. Qual é o nome? Ingá. Ingá. Cantagalo faz divisa com diversas localidades de Minas Gerais. E encontramos dois mineiros pescando e fizemos uma parada para conversar com eles. É mineiro. Você é mineiro da onde? Pirapitinga. Pirapitinga? É. Onde é que você conseguiu essa ranzinha? Já tem rã em Pirapitinga? Tem. Aqui no estado não tem que ter mais rã, não. É, eu peguei lá. Aquele de açude. É, de açude, né? É. Aí você começou a pescaria agora? Agora pouco, é. Então você não tem nada aí no seu balde, não, né? Só uma tilapinha que eu peguei de sarrafa. O que você pegou aí? Só uma tilapinha, para o almoço, ó. Prontinho. Olha só. Você sempre pesca aqui nessa região? Sim. O Rio Paraíba do Sul é perigoso? Ah, tem seus perigos, mas o pescador conhece os lugares que pode, os lugares que não pode. Geralmente não. Eles têm ali, né? Aquela barraca. Ilha ali, eles têm uma barraca que eles vêm, passam o final de semana, comem um peixinho, tomam uma cerveja. São parceiros. Os amigos. São parceiros, esse rapaz. Amizade de pescador. É, a gente vai conhecendo dentro d'água aí. Um de Minas que jamais eu imaginava conhecer. E a gente se conhece aí, tá sempre fazendo uma farra ali. Um sujeito muito bom. Aqui não tem fronteira, não. Minas, Estados Unidos. Tem não? O Rio é o único, é. Nosso canal aí, né? Nossa via é aquática mesmo, mas é uma hidrovia. A gente anda pra lá e pra cá e. Então aqui é tudo a mesma coisa, né? A mesma coisa, a gente não faz separação do estado do Rio. Não, porque às vezes o pescador do estado do Rio vem pescar em Minas e nós de Minas vem pescar. Travessão é, nós já estamos quase do lado de cá, ó, no estado do Rio. Então a gente não tem essa fronteira, não, ninguém implica um com o outro, cada um respeitando. O limite do outro e no final dá tudo certo. E a pesca é para quem gosta, né? Porque tem dia de você ficar um mês batendo e nunca pegar. Nunca pegar. E de repente, do nada, você pegar muito peixe. O gostoso é vir para a beira do rio. Só estar na beira do rio já é um... No ano passado, no final do ano, nós pegamos 16 dourados. Naquele finalzinho do ano. Agora tá devagar. Começo do ano, não é a época dele, mas... Você acha que o peixe já subiu todo de desovô? Ou ainda tá... Não, ainda tem. Já tem bastante peixe ovado, né? Tem. Peguei uma carpa esse dia pra comer e ela tava ovada. É, peguei uma carpinha esse dia pra comer e tava ovada. Ainda tem muito peixe ainda. É. E elas estão assim, agora... Você viu pulando agora há pouco aí? Elas estão pulando muito as lambidas dela na pedra, ó. Tem muito lambido de peixe, tem muita carpa aí. Ela faz uma rodela assim que ela chupa o lodo. Ela se alimenta do lodo da pedra. Aí você vê a marca assim, as medalhas, ó. Você vê a medalha lá. Lá você pode ver na lama lá, aquelas medalhas tá marcadas, é ela que chupa. Ela se alimenta do lodo. Show. A tilápia mesmo é um peixe que não era do Rio Paraíba. Né? A tilápia é de outro país, da África, se eu não me engano, da Ásia, sei lá. E você vê que de açude também fugiu e povoou o Rio Paraíba. Olha que coisa linda.
E é uma delícia esse peixe. É tão, tão pequeno, porque é pra gente garantir o almoço, né? Pra não, depois não ter que ficar correndo atrás. Mas ela chega a ficar de 3 quilos. É. Peixe desse aqui chega a ficar de 3 quilos. Já tá garantido o almoço. Não tem hora marcada, mas se você quiser passar lá em cima depois e participar, tá convidado. Eu vou passar lá, vou mostrar lá onde é a barraca deles lá, na ilha. Tá ok. Podemos ir? Qual seu nome? Eli. Eli, obrigada aí, Eli. Valeu, tá? Deus abençoe. Valeu. Irmão, tamo junto. Falou, querido, um abraço. Tchau, um abraço. Tá na paz. Ó, vontade pra ele. Volta aí. Nova modalidade que surgiu há pouco tempo. Você vai, joga o canal, a redinha vai, a rede vai descendo, o peixe esbarra e malha. A carpa, o dourado, o piau, o robalo, eles pegam o peixe direto. Assim. Isso daí é uma tipo de pesca brasileira, nacional, ou vocês copiaram de algum lugar? Não sei, eu sei que isso apareceu de uns anos pra cá, né? É. Que a gente, eu nem acreditava que se pegava peixe. E eles colocam uma boiazinha numa ponta e um chumbo na outra. Então vai esbarrando, ela vai aberta dentro do rio. Geralmente a curimba ela vai se alimentando, né? Chupando o lodo. Aí ela esbarra ali e malha, aí eles tiram. É legal pra caramba, é gostoso pescar. Como é que chama mesmo? Redinha. Redinha, né? É. Joga na ponta da vara, joga lá no meio do rio. Ela vai descendo, né, esticada, que é por causa da boia e coisa. Uhum. Eles vão ficar famosos lá na televisão em Friburgo. É. Alô? Ciro, o que é pesca esportiva? Pesca esportiva para mim é um lazer, né? É um esporte, né? Onde eu trabalho durante a semana, no final de semana eu venho para o Paraíba pescar, você viu que maravilha que é esse rio, então a gente faz uma higiene mental, então para mim a pescaria é tudo, é o esporte, né? E é o lazer. Mas você fala, às vezes, por exemplo, você já citou aí a pesca esportiva, você devolve o peixe para o rio. Isso. Né? De um modo geral, é assim? Você só tem o prazer de pescar, de pegar o peixe, mas aí você devolve? Não, às vezes a gente devolve quando pega um peixe pequeno, alguma coisa assim. Na época, né, se tiver pegar um peixe ovado, um dourado, é bom você soltar, como tem amigo aí que durante o ano todo. Mas a gente, a maioria do pessoal que vem pescar, leva um peixinho para comer, a gente faz na beira do rio. Senão a patroa reclama, né? É, pode acreditar que você foi pescar, né? Chegar em casa sem peixe é complicado, né? Nem que for. Mas a gente compra também. Tem pescador que vende aí. Tá certo. Olha só, quando você falou ovado, você quis dizer um peixe que tá com óvulos, né? E que ele vai desovar. Tá, vai desovar. Vocês têm esse tipo de consciência, isso, né? Isso aí. Na época, né? Fevereiro até o dia 1º de março, por aí.
a pesca está fechada, né? Está proibida. Uhum. Qual é o período? Você pode repetir? Janeiro, praticamente janeiro e fevereiro, né? Está proibido. Final, praticamente 2-3 meses, assim, de... Não, é janeiro, não, é final de novembro, são 3 meses. Quando você diz a pesca está proibida, é para pescadores que vivem, né, têm sua subsistência. Todo mundo. Mas aí a gente está vendo esse rapaz pescando ali, mas não... Mas é esportivo, ele não... Não altera muito, não. Mas o pescador mesmo, que vive da atividade pesqueira... Ele recebe, ele é proibido. Ele recebe um salário para não pescar na época da desova. Ah, entendi. Entendeu? Ele faz a carteira, ele registra, o governo federal paga um salário a ele para ele não pescar. Entendi. Nessa época. Mas tem uns ignorantes aí que pescam, recebem e pescam. Uhum. Eu tive na barragem Além Paraíba, há uns 2 anos atrás, é onde você vai para Porto Velho. E eu vi uma porrada de pescador na época da desova pescando. E eu comecei a filmar. Porque eu fui lá para ver isso mesmo e denunciar. E começaram a me rodear, os caras ficaram com raiva, os pescadores. A sorte minha é que eu tenho uma carteira de vereador, que tem um símbolo que parece que é da polícia. Eu abri aquela carteira, eles viram aquele símbolo, acho que eles acharam que eu era polícia, vazaram fora, mas eles estavam querendo me cercar. Enfim, tinha uns 15 pescadores, né, que recebe para pescar e, né, e não param de pescar. E ali sai mais ou menos uma tonelada de peixe meia por dia de pescador pescando escondido. Porque o peixe sobe para desovar, fica embaixo na barragem, e eles vêm com tarrafa, pegam até leva com. Tudo. Eles têm um gancho com o puçar, pega no puçar. Então isso é uma covardia. É um peixe quando está ovado, ele está febril, ele não, a carne dele não é legal. E muitas vezes até estraga. Uhum. Então você vê como é que o cara é. Ele vive da pesca, ele depende daquilo e o cara vai lá fazer essa covardia. Né? Então eu fiz uma denúncia até na polícia ambiental do Rio. Na época, eles vieram aqui, me procuraram na Câmara, eu estava em viagem ao Rio, não pude levar eles lá. O certo ali é fazer o quê? Colocar um posto policial ali na época da desova. Com um drone, que agora tem drone para você observar tudo, e durante a noite, ficar lá também durante a noite para os caras não pescarem. Aí eu tenho certeza que o rio vai povoar mais ainda de peixe, porque na época da desova os caras pegam muito peixe. Tira ali toneladas de peixe por dia. Uma covardia. E tudo pescador que vive de pesca. E depois os caras ficam reclamando que não tem peixe para pescar. Ah, tá ruim. Mas os próprios. O cara faz essa sacanagem. É triste. Agora, pescador igual a gente que vem final de semana, assim, não faz mal nenhum. Você pegar um peixinho ou outro para comer, não vai. Não vai estragar nada. Porque vocês são, na verdade, vocês são os vigilantes, né? Vocês é que ficam fazendo esse patrulhamento, né? Sobre o rio, sobre o nível de poluição, vocês que denunciam, né? Vocês são uma espécie de guarda costeira aqui do Paraíba, né? Uma coisa que tem acontecido aqui, que a gente está muito chateado, é um pessoal que está vindo pescar aqui de arpão. E é uma covardia, porque no mar é diferente do rio. Aqui o cara mergulha, o peixe não foge, né? Você dentro do rio, ele é curioso, ele vem. Então eles estão pegando dourado grande, matando dourado grande. E eu, quando eu... que eu falei com você que eu tive aqui com o pessoal de Friburgo, esse senhor Itaro, pesca no mundo todo, sabe, viajado, e ele falou, Ciro, e eu peguei um robalo grande, 3,5 kg mais ou menos, e eu separei, falei, não, esse eu vou levar para comer. E ele não falou nada no momento. Aí ele esperou um tempo, aí ele falou assim, Ciro, posso te fazer uma proposta? Eu falei, pode. Se você pegar uns 2 ou 3 pequenos de 1 quilo, você solta esse grande? Eu falei, tudo bem. Mas aquilo ali, depois eu fiquei pensando naquilo. Fiquei pensando. E, pô, por que soltar o grande e ficar com o pequeno? Aí depois eu tive a noção. Você vê o cara que é experiência, que é inteligência. Ele, o grande, ele, a ova dele, ele vai dar muito mais alevino do que o pequeno. E o filhote dele... tem a proporção de crescer do tamanho dele. Já o pequeno, você não sabe se ele vai chegar a esse tamanho, se a qualidade dele é...
Então é melhor, ele falou, é melhor você tirar dois tranhos pequenos do que um grande. E eu já pensava o contrário, pegar o grande e soltar o filhote.